Ai, minha nossa. Ai, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Impressionante, impressionante. Impressionante, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso, cara. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. Se comunique comigo aqui, eu peço. Cara, olha isso, cara, eu vi aquilo, eu vi, olha aquilo. Olha isso, pessoal, olha aquilo, acendeu sozinho, pessoal. Dá uma olhada naquilo, acendeu sozinho. Olha aquilo, pessoal, acendeu sozinho, cara. Ai, cara, olha isso, impressionante, cara. O negócio apagando ali. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou próximo ao local, tá? Hoje o destino ali é uma igreja, certo? Onde eu já fiz algumas filmagens, acredito duas ou três filmagens, tá? No local. Foi pancada aqui o lugar, eu tenho autorização de estar gravando aqui no lugar, tá? Eu vou estar passando aqui próximo a uma antiga escola, talvez uma casinha ali em cima. Vocês vão estar vendo aí, certo? Mas não vou estar entrando não, ok? E sim, indo direto até essa igreja. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, olha isso, pessoal. E ele acabou. O local aqui foi estourado o fundo, ó.
Disse que não ia entrar aqui, mas vou acabar entrando, hein? Vou mostrar a primeira frente aqui, eu volto por aqui pra estar entrando aqui no local. Certo? Olha, arrebentaram o fundo ali, ó. Sei lá o que foi que aconteceu. O rapaz aqui que me autoriza não me disse nada, certo? Acho que aqui é o suficiente já pra mostrar pra vocês. Vou estar continuando pra lá, certo? Mas eu vou estar mostrando aqui agora, nesse local aqui, ó. Tem uma abertura muito grande lá na parte do fundo, certo? É um lugar antigo. Olha isso. Uma forma arredondada aqui. Eu não sei o que houve aqui, ele não me disse, certo? Eu só peguei a autorização. Mas eu acredito também, pessoal, que isso aqui, ó, pode ter sido feito pelas pessoas que acabam usando o local pra colocar pneus aqui. Uma forma mais fácil, né? De estar entrando e saindo. Bizarro aqui, hein? Eu entrei uma única vez aqui e as outras filmagens foram lá em cima na igrejinha, certo? Fico imaginando aqui as cadeiras aqui no local, os vidros tudo certinho, aqui a mesa do professor, o professor dando aula. Um lugar bem antigo, tá, pessoal? Olha aí. Bom, eu posso estar tentando uma comunicação aqui uma próxima vez. Ok? Mas como eu disse a vocês, olha aqui, aqui não dá nem pra entrar, ó. De tanto o resto de pneu jogado aí. Cara, e olha aqui, ó. Só encostar as teias de aranha aqui, ó. Olha isso. Opa! Ah, minha nossa, estralou forte aqui, hein, pessoal. Isso eu tenho certeza que a câmera pegou. Estralou forte aqui, ó. Que asco veio em cima de mim aqui. Vamos fazer o caminho aqui, certo? É, a última vez que eu filmei aqui, eu acredito ter subido por ali, ó, certo? Onde tem uma casa ali, ou sei lá o que seja. Mas existe também um poço ali, que tá muito arriscado passar ali próximo ali, ó, certo? Então eu vou fazer esse caminho aqui, tá, pessoal? Eu acredito que assim que eu subir aqui essa ladeira aqui, ó, já vai dar pra ver a igrejinha. Eu mostro um pouco ao lado ali. Isso aqui deve ser um estábulo, não sei o que dizer sobre isso. Dizem que isso aqui, um tempo atrás, muito tempo atrás, foi um campo de bocha. Que é bizarro de olhar também, hein? Olha isso, olha que visão que a gente tá tendo aqui desse lugar aqui, ó. Buracos assim pode ter sido fossa muito tempo atrás e soterrado e aí começa a afundar assim. Desse jeito que vocês estão vendo aqui, ó. Cara, estralou algo lá embaixo, hein, pessoal. Que é bizarro também. Peço licença aqui do local. Escutar uns cachorros de fundo, deve ser outras casas pra lá.
os galhos vão enroscando na perna, cara, não é legal. Lugar úmido assim, ó. Enfim, deixa eu dar continuidade aqui. Falo pra vocês, ó, o buraco aqui, ó. Olha o tamanho desse buraco. Dá pra escutar latido de cachorro pra cá. E é próxima igrejinha. E essa porta sempre um pouco aberta ali, cara. Isso me causa um sentimento. Enfim, eu sei que eu passei aqui dentro. Vou mostrar aqui a parte de trás, que isso eu não mostrei. Existe uma cerca aqui fazendo uma divisória. Aqui é a parte de trás da igrejinha. Pessoas frequentavam aqui, pessoal. Lá pela estrada, lá, havia uma escadinha lá, certo? Onde as pessoas subiam pelaquela parte para estar entrando pela porta da frente. E aqui celebravam as missas. Cara, e tem uma casa lá no fundo, hein, pessoal? Ou é madeira? É uma casa de madeira. Mas não faz parte daqui, sendo que aqui eu tenho autorização de estar gravando. Começando a dar uns pingos, hein, pessoal? Isso me preocupa bastante. Já tem algumas gotinhas caindo. E isso não é legal, porque a estrada lá é complicadíssima. Certo? Sem mais, eu vou estar entrando aqui no local. Eu peço licença aqui do lugar. Cara, olha isso. Dá uma olhada nessas coisas aí, pessoal. Olha isso. Tá estralando o teto. Ai, minha nossa. Tá estralando o teto, pessoal. Eu tô escutando, pode ser que seja já começando a chover bem mais. Thank you.
Esses quadros aqui marcam a crucificação de Jesus Cristo. As passagens da crucificação. Escuta. Cara, olha isso. Cara, e olha isso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso aqui, cara. Cara, você é louco. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Apareça aqui, eu peço. Interaja mentalmente comigo, pessoal. Minha cabeça está doendo bastante. A minha cabeça está doendo bastante, pessoal. Escuta. Ai, minha nossa. Ai, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Impressionante. Impressionante, pessoal, olha isso aqui, ó. Olha isso, cara. Ai, minha nossa. Cara, você é louco. Se comunique comigo aqui, eu peço. Cara, olha isso, cara. Eu vi aquilo, eu vi. Olha aqui. Olha isso, pessoal. Olha aquilo, acendeu sozinho, pessoal. Dá uma olhada naquilo, acendeu sozinho. Olha aquilo, pessoal, acendeu sozinho, cara. Ui, cara, olha isso, impressionante, cara. O negócio apagando aí. Você é louco. Meu corpo tá exausto aqui, pessoal. Já tá finalizando o vídeo. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Olha aqui, ó. Olha o cu enrugado, cara. Acendeu sozinho, cara. Ui, cara, olha isso. Se comunique comigo aqui, eu peço. Cara, olha isso, cara. Eu vi aquilo, olha aqui. Olha isso, pessoal, olha aquilo. Acendeu sozinho, pessoal. Dá uma olhada naquilo, acendeu sozinho. Olha aquilo, pessoal, acendeu sozinho, cara. Ui, cara, olha isso. Impressionante, cara. O negócio apagando aí. Você é louco. Meu corpo tá exausto aqui, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Olha aqui, ó. Olha o cu enrugado, cara. Dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui, pessoal. Olha isso aqui, enrugado. Cara, você é louco. Ai, minha nossa. Minha cabeça doendo muito, pessoal. É isso. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural.